Dessa terra, uma flor no meio dessa guerra que mais vezes vai se crescendo e a semente faz germinar. E mais um sem a terra, sem país, sem bandeira, sem raiz, com mais lucidez. Vem, acorda desse laço, desse nó. Mas não chora, não, velha morta, cicatriz. Vem, acorda desse laço, desse nó. Mas não chora, não. Vila torta brota seu pequeno dia e vai continuar até a porta vazia, até a noite mais fria. Desse laço, desse nó, mas não chora, não, velha morta, cicatriz. Bom, essa música foi a primeira música que eu fiz e que mostrei pro público e que mostrei pras pessoas num festival de música chamado FUCAP. Inclusive, eu gostaria de citar aqui que os festivais, cara, sempre foram e sempre serão a mola que impulsiona, o músico que não vive de mídia posta e comprada. Os festivais alcançam o povo. Então, é isso. É uma saudade imensa dos grandes festivais. É, eu estava tocando na casa de Padre Dudu. Era o pároco nosso lá da Baixada. E era aniversário dele. E Zezé Colares chegou e falou assim: você podia tocar no grupo com a gente? Vai lá fazer um ensaio. Isso foi o ano de 76, e eu fiquei um ano ensaiando. Em 77 eu fiz minha primeira viagem com o Banzé. E de 77 para diante, eu fiquei 27 anos no grupo. Foi uma escola, foi um aprendizado de muita beleza, foi viagens fantástica que nós fizemos. Devo muito ao Grupo Banzé, devo muito a Zezé Colares, reconheço, mando aqui uma energia boa, de saúde para ela, para que ela vença essa etapa da vida, e mais essa etapa, né? Ela venceu tantas, não custa nada a gente mandar energia. Então, eu devo muito a ela. Ela foi uma pessoa, Dona Marina Lourenço também, foi uma pessoa fantástica. E outros amigos também,
sabe, que participaram junto comigo, que eu fiz parte, eu entrei no Banzé na segunda turma do Banzé. Então vários já foram para o céu, vários foram para outros países, vários estão aqui e brevemente nós vamos inteirar 50 anos. E é interessante que nessas viagens a gente tem mania de fazer de ser narcisista, ao contrário, de gostar mais de lá do que do Brasil. É incrível. Em determinada ocasião eu estava na Áustria, e um determinado local lá, estava eu e Marcelo Godoy, e o Cicerone só falava de coisas, né, de dos heróis de lá, sabe, de pessoas da história, que fazia parte da história cultural da Europa, enfim. E não falava, e eu fiquei com saudade do Saci Pererê, eu fiquei com saudade da Carranca. Falei, Marcelo, vamos fazer alguma coisa alusiva à nossa história, porque tá ficando muito chato, né? A gente só ouvir coisa dos outros. E saiu essa música mais ou menos assim. Chama As Mais Belas Histórias. Um dia ele veio e contou uma história que não acabou. Castelos, bandeiras de cor, e assim que tudo começou. Sereias no fundo do mar, Saci Pererê a olhar, tapetes bailando no céu. História de Papai Noel. Piratas, marujos e proa, Carranca, que o medo é à toa. Magia sem que nem pra quê, quem não foi criança vai ser. Magia sem que